run up in your brain and shit. E aí, pessoal, beleza? Quem fala é Guilherme Kevitt do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, seguinte, estamos aqui no nosso Ultimate Team, pessoal. Isso mesmo, nosso Ultimate Team, que vocês tanto gostam, que sai toda segunda, quarta e sexta aqui no canal, pessoal. E hoje continuaremos evoluindo nossos jogadores, é o nosso time aqui, na verdade, né, pessoal? Vamos lá jogar a partida e vamos procurar o nosso primeiro adversário. Tá aí, pessoal, adversário encontrado. Vamos que vamos pra partida. Vai ser contra o Smiley Cup. Vamos que vamos ver como é que vai ficar o jogo. Espero que o time dele não seja tão monstro. Spain, é um time espanhol, pelo visto. Tá aí, galera. O time dele é bom, galera. Olha só, eu tenho que contratar o Mascherano de volta, hein, meninada. Ele tem o Griezmann, tem o Alba, tem o Mascherano, tem o Pepe, Daniel Alves, Casillas. Tem ali o Modric, galera. Nossa, o Modric é um jogador que eu sonho em ter no meu time. E outro sonho meu é o Benzema no ataque. Vamos jogar fora de casa. Vai rolar a bola. Rolou a bola, valendo o primeiro jogo do vídeo de hoje de Ultimate Team, galera. Olha o Benat, lançamento pro Delofeu. O Delofeu é muito veloz, entrando na grande área, Delofeu. Olha só, tocou pro meio, olha o gol contra. Gol! Pepe contra. Ah, moleque, foi contra. Vale a mesma coisa, né, pessoal? Não tem nem o que reclamar. Vale a mesma coisa. 1-0. Olha o Benat. Ele tentou fazer a jogada do KSI. Ficou, deu ruim. Benat soltou a bomba. E cara, Casillas faz grande defesa. A bola voltou. Olha o Benat tentando. Olha só a jogada. Pedro, lançamento para Titiarito Hernandes. Dominou. É só fazer o gol! Gol! Titiarito Hernandes! Aumenta a vantagem pro pior gamer do mundo, lançamento de Pedro. Ele dominou, ficou de cara pro gol e aí ele não perdoa. Chicharito é o nome da fera, de perna direita, aumenta a nossa vantagem. Lá vem o Benzema ficando de cara pro gol. Olha o Benzema, partiu com a bola dominada, vai fazer o gol. Iker Casillas, gol! A equipe adversária, ele apertou o start porque o zagueiro dele foi expulso agora e marca o gol aí de desconto. Olha o Chicharito recuperando a bola na força, vai fazer mais um gol! Chicharito Hernandes faz o terceiro da nossa equipe. O zagueiro deles, o Pepe, se complicou. Chicharito ficou de cara pro gol, aí deu o pé direito, não deu chance de defesa pro goleiro e aumenta a vantagem. 3-1. Termina a primeira etapa de jogo, galera. Por enquanto, vitória da nossa equipe por 3-1. Vamos que vamos pro segundo tempo, pessoal. Vamos apostar aqui nos BR agora. Vamos botar aqui o Hulk no lugar do Delofeu. Vamos colocar o Lucas no lugar do Pedro. Eu sei que o Lucas é PD, né, galera? Mas vamos colocar ele mesmo assim. Vamos colocar o Ronaldinho no lugar do Khedira, pessoal, só pra fazer aquelas trocas e jogar com os BRs aí que tem um carisma, né, pessoal? Ou o Hulk, o cara, o Hulk, o Ronaldinho, o Lucas, todos os três têm carisma, né, pessoal? E é muito legal jogar com eles. E vamos lá para o segundo tempo de jogo, de por enquanto 3 para o pior gamer do mundo, 1 para a equipe adversária, pessoal. E o Ronaldinho já deu o primeiro lançamento, acho que tá impedido, beleza. Olha o grande lance! Gol! Chicharito Hernandes agora da equipe adversária. Desconta o jogo, uma bela troca de passes. E desconta ali, né? Fica com um gol a menos agora. E o Hulk já tenta o primeiro lance dele. Ele bate bem de longe. Bateu pra longe do gol. Olha o Lucas pro Chicharito. Chega batendo. Chicharito! Iker Casillas faz milagre e salva a equipe adversária. Quase, quase, quase a gente aumenta a vantagem. E a bola foi cruzada. Olha só, o goleiro tirou mal. O Hulk subiu de cabeça. A bola voltou pro Benato. Toca embaixo, Benato. Toca embaixo pro Dante. Meteu o pé daí, Dante. Tira a zaga. Hulk. Chicharito. Pra Ronaldo. Olha o Ronaldo. Driblando a marcação. Põe no cantinho, Ronaldinho. Põe no cantinho, Ronaldinho. Gol! Ronaldinho, o nome da fé. Eu tô falando pra vocês, ó. Tirou, ficou de
frente pro gol, eu falei, foi no cantinho, Ronaldinho, foi no cantinho, Ronaldinho, o Isco ainda pulou, se a bola pega no Isco não vai no gol, e a gente aumenta a vantagem pra 4-2. Lá vem o Lucas, esse é perigoso, olha o Lucas, grande lance do Lucas, entrou na área, soltou a bomba, e Carcassinhas faz milagre, depois apertei o botão errado. Olha a equipe adversária só fazer o gol, Iker Casilla salvou, a bola voltou na trave, essa bola explodiu no poste e foi para a linha de fundo. É tiro de meta, quase que o adversário desconta. Olha só o lance, é só fazer o gol, foi driblando todo mundo. Gol! Tchari Hernandes para a equipe adversária. O cara saiu correndo, driblando todo mundo, o Ronaldinho Gaúcho ficou correndo uma meia hora atrás dele ali, não alcançou, e ele foi lá e marcou um gol para a equipe deles, 4-3 agora. E olha o Hulk tentando fazer a mesma coisa, mas acabou sendo desarmado, e ainda fez a falta. Olha só o gol de empate pintando, Benzema, bola pegou no zagueiro e vai para a linha de fundo, é tiro de escanteio, é escanteio. Caraca, galera, vamos transmitir esse finalzinho de jogo que tá muito pegado, parece que ele vai marcar, hein? Parece que ele vai marcar, hein? Gol da equipe adversária, galera, impressionante a fase que a gente se encontra, pessoal. Que fase terrível, galera, tá complicado, pessoal, tá complicado de ganhar o jogo. Tomamos um empate agora, num jogo que não podia empatar. E agora ficou ruim a coisa pra malandro, galera. Agora a coisa ficou ruim pra malandro. Vamos que vamos, galera. Todo mundo pro ataque agora. Se tomar o gol, tomou. O importante é tentar fazer mais um. E a fase tá tão ruim que eu não consigo nem ficar com a bola, pessoal. Impressionante o tão mal que eu tô jogando agora nesse finalzinho, pessoal. E o que que houve? Foi falta, cara? Mas acho que nem falta foi isso aí. Mas vamos lá. Vem, Ronaldinho. Lançamento. Cacildo. Caramba, vai, Dani. Olha só o Benatti, tirando a marcação, Benatti, cortou o zagueiro, tocou, era em cima, Benatti, por que que ele tocou lá atrás? Olha agora, ó. Olha agora, ó. Ó, quero ver o Dante buscar o Benzema, quero ver o Dante buscar o Benzema, quero ver, ainda vou tomar o gol da virada ainda. Cassidias salvou, sai daí, tira daí, Cassidias, e vamos lá, toca no meio, Cassidias, vamos lá, no finalzinho, caramba, tá todo o time deles na zaga, tem que ser muito bom agora nos toques de bola, tem que ser muito bom no toque de bola pra passar pelo adversário agora, tem que ser muito bom no toque de bola, lá vem o Lucas, olha o Lucas, entrou na área, toca pro meio, pra fazer, Cassidias sensacional, salvando a equipe deles, voltou a bola, Hulk, pro Pepe, toca em cima, Pepe, isso, mete o pé, Isco, ai, vai no Cassidias, ah, fecha, caramba, vai acabar, acabou no empate o jogo, cara. Olha aquele passe no final ali, hein, galera. Ai, mano, que droga, velho. Tá complicado, pessoal, tá complicado. Tá bom, foi empate aí. Apesar de que a gente tava até com um jogador a mais, né, pessoal. Tomamos um empate, tomamos gols assim que não podíamos levar. Mas acontece, né, galera. Isso aqui é Ultimate Team, não dá pra ganhar tudo. E acabamos empatando aqui o jogo. Vamos que vamos ver. Agora a gente não tem mais chance de ser campeão, infelizmente. Mas eu acho que acabou a divisão agora, né? Não, ainda tem que empatar pelo menos pra não se manter na divisão, né, galera? Temos que ganhar essa partida. Ganhar ou ganhar agora. Pra pelo menos conseguir subir de uma forma mais digna, pessoal. Vamos que vamos ver. Estamos com 34 vitórias, 13 empates, 8 derrotas. Caramba, eu tô com um cartel esquisito pra caramba, cara. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos dar uma olhada no nosso time. Ih, mano. Cacilda. Perna. Ah, é sempre na perna, porque a perna é a única coisa que eu não tenho pra melhorar o cara, mano. A única cura que eu não tenho é perna, cara. Eu tenho pra tudo, até pro pé, cara. Mas perna eu não tenho. Aí o cara machuca a perna. Mas tudo bem, vamos botar o Hulk, então. Vai tirar o entrosamento? Vai, mas... Então vamos botar o Lucas. O Lucas tá... é melhor, é o mesmo estilo do Delof. Vamos colocar o contrato pro Hulk. Ver o que acontece. Eu posso até usar o Sussaeta ali, né? Mas deixa o Lucas lá mesmo. O pessoal tá um pouco cansado, então deixa eu usar o treino de equipe aqui pra descansar a galera. Tá aí, vai ficar todo mundo descansadão agora. E beleza, pessoal, é isso aí. Vamos que vamos pra próxima partida, esperar que agora a gente consiga fazer um bom jogo e vencer a partida, né, pessoal? Vamos lá avançar aqui pro próximo jogo. Tá aí, pessoal, adversário encontrado. Vamos que vamos pra próxima partida. Vamos jogar aqui contra o... como é que é o nome do time dele? Hopeful Good, Hopeful Good. Caramba, um time espanhol aí.
com alguns ingleses. Tem o Howard, tem o Carrill, o Pepe, tem vários jogadores aí, o Isco, com o Entrão, Jessé Rodrigues. Caramba, cara, é um time legalzinho. Não é um time muito dos tops, mas é um time legal, cara. Ele prezou bastante a velocidade, né, pessoal? Tem o Welbeck aí também. Vamos que vamos para a segunda partida do vídeo de hoje, galera. E agora eu vou ganhar, galera. Agora eu vou ganhar. Vocês vão ver agora o que eu vou fazer com esse cara. Olha o grande lance. Trabalho de bola de primeira. Benatti desperdiçou um lance bom agora, Benatti. Não, Benatti, não é assim que se chuta. Olha o toque pro Lucas, tá na cara do gol, é só fazer! Pra fora! Desperdicei um lance incrível agora com o Lucas, galera. E aí depois eu vou lá e tomo uns gols no finalzinho, o cara empata. E aí eu não sei porquê, né, galera? Olha o lance que eu perdi agora com o Lucas. E lá vem o Lucas, na velocidade que ele tem. Agora tem que fazer, né, Lucas? Agora tem que fazer! Gol! Né, galera? Olha só um toque esperto, o Howard ainda tocou na bola, mas não foi o suficiente para tirar ela do caminho do gol. Lucas é o nome da fera, 1-0 agora. Olha o Benatti, matou no peito o Benatti, ficou de cara pro gol, tentou o Botafogo e a bola foi para fora. Passa perto do gol do goleiro Howard. Olha o Lucas, postando na individualidade. Lucas ficou de cara pro gol, entrou na área, vai fazer o gol, soltou a bomba, ele perdeu. O Lucas, espetacular. O Lucas é tão rápido, mas tão rápido que até ele se atrapalha com a velocidade. Olha o Welbeck, Iker Casillas faz grande defesa e faz milagre aqui no estádio. Quase que eles empatam. Foi no lance, é perigo no lance, Iker Casillas de novo, ele salva a nossa equipe. O time dele começa a dar perigo. Olha o Chicharito, grande lance. Deixou o Lucas na cara do gol. Lucas driblou o goleiro, tá fazendo golaço. Botafogo! Botafogo! Gol, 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 Lucas! Deixou o Howard na saudade, galera. Veja só que o drible foi tão desconcertante, o goleiro ficou parado, ó. Não tinha mais o que fazer. Lucas, mito, mitoso, mitão, de perna esquerda, faz o seu gol. Que gol, que gol. Lucas é o nome da fera. Botafogo pra você, garoto. Olha o Welbeck. Olha o Welbeck. Ficou de cara pro gol, é só fazer o gol. E que a Cacinha saiu mal do gol. Gol, gol. Welbeck. Marco dele desconta, agora o Casillas saiu muito mal do gol, ele bateu, ficou livre o gol ali, desconta o jogo, né? Vamos lá, a bola saiu de novo, vem o Pedro, olha o Pedro, vindo pra cima da marcação, Pedro tirou pra lá e pra cá, tem o Chicharito na área, cruzamento pra Chicharito de cabeça, Howard faz uma ponte e salva a equipe adversária. E termina a primeira etapa de jogo. Por enquanto, vitória, né, galera? 2-1 por enquanto. Estamos segurando aí a vantagem. Estamos tendo problemas ali com um jogador chamado Welbeck. Esse cara tá dando problema na nossa zaga, pessoal. Ele tá chato de segurar. Vamos tentar botar o Bernat aqui, galera, no lugar do Benatti, pra dar uma velocidade a mais. E vamos tentar colocar o Hulk no lugar do Chicharito Hernández. O Hulk sempre entra bem de centroavante na nossa equipe. Não sei porquê, já que não é a posição dele. Mas o Hulk sempre nos mostra um bom futebol quando entra de centroavante, galera. Aí vamos dar início agora ao segundo tempo. Rola a bola, valendo o segundo tempo de jogo de, por enquanto, 2-1. E olha o Lucas, pra fazer mais um Botafogo, Lucas. Olha a força, Pepe tira a bola dele. E tá aí o Welbeck, ó, pessoal. Tá aí o Welbeck que eu tava falando pra vocês, ó. Ele sai correndo e solta a bomba e bota a bola lá pra fora. Eu tô falando que o Welbeck é chato, galera. Caraca, ele tá fazendo o que quer com a nossa zaga. E lá vem o Lucas, olha o Lucas fazendo grande lance, tirando a marcação, é pênalti! É penalidade máxima cometido pelo Pepe. E galera, se eles têm o Welbeck lá, a gente tem o Lucas aqui, galera. O Lucas está extraordinário no jogo, ele está extraordinário. Ele está jogando muita bola, veja o que ele fez com o Pepe agora. Fez o Pepe cometer o pênalti, né? Porque ele é passando liso, liso, liso. E aí o Pepe não teve outra opção a não ser cometer o pênalti. E agora fica nos pés de Hulk, que acabou de entrar no jogo. Vamos lá, Hulk. Faz o teu, Hulk.
faz o teu Hulk. Partiu pra bola, Hulk, bateu! Gol! Aumenta a nossa vantagem, faz o terceiro gol. Tirou do goleiro Howard. E marca um gol importante para dar tranquilidade para a equipe. 3 para o pior gamer do mundo, 1 para a equipe adversária. Olha a bola colocada na área, o Elber Cacidias faz milagre, salva a nossa equipe. Olha o Elbeck de novo, galera. Caraca, mano, o cara tá toda hora atrás da nossa zaga. É impressionante como um jogador de velocidade tá fazendo diferença no FIFA 15, né, pessoal? Tá demais, galera. Tipo, o Elbeck, ele recebe toda a bola atrás do Dante, do Pepe, aí fica impossível marcá-lo. E olha o gol, Iker Cacidias faz milagre e salva a nossa equipe. Cacidias, pra mim, é o melhor goleiro, galera. Pra mim, é o melhor goleiro do jogo. Olha o Hulk. Apostando na individualidade. Olha que grande lance do Hulk. Vai fazer o WTF, soltou a bomba. Isolou, botou pra linha de fundo, é tiro de meta. Ia pintando o WTF do Hulk agora. Olha o Hulk, a bola dominada. Hulk apostou na individualidade, vai soltar o canhão. Meu Deus do céu, botou lá longe do gol, Hulk. Meu Deus, Hulk. Olha o Lucas vindo com a bola, lá vem o Lucas, tirando da marcação, grande lance do Lucas, deu giro, cruzou na área pro Pedro, passa perto a zaga afastante. Ih, galera, o Pepe deu uma chegada forte, agora tá expulso. Tá expulso o Pepe da nossa equipe, errou totalmente a bola, daí que eu falo pra vocês, galera. É impossível parar esses caras, ele botou os caras mais apelão aí, tem o Elba, tem o Dom Umbe, alguma coisa assim, que a galera tá reclamando muito no, nas páginas aí do Facebook, de FIFA, galera. É um dos caras aí que a galera mais reclama que é impossível de marcar, e ele colocou pro jogo, e aí ficou difícil marcar com um cara lento que nem o Pepe, né, galera. Mas vamos lá que o jogo tá acabando, agora tem que se segurar, e tá aí o Bernat trabalhando com o Lucas, que aí é um grande jogador também, lá vem Lucas, tocou atrás pro Hulk bater de primeira, botou pra linha de fundo, é tiro de meta. Dessa vez o Hulk não entrou bem no jogo, galera, o Hulk tava sempre entrando bem, só que dessa vez ele não demonstrou um bom futebol. Olha o Lucas, de novo ele, daí Lucas, daí Howard faz grande defesa. Olha o tal do Dombi, a bomba isolou, botou lá na linha de fundo e o juiz termina o jogo. E assim se encerra a nossa divisão nessa divisão, né? Encerra-se os jogos nessa divisão com vitória, pessoal. Infelizmente não conseguimos ser campeão, deixei o título escapar no outro jogo. Se eu tivesse vencido o outro jogo, aí daria pra gente ter sido campeão. Mas acontece, né, pessoal? Não é sempre que a gente consegue ser campeão. Eu subi toda a divisão sendo campeão, menos essa daqui. Infelizmente, o Lucas teve nota 9.1 junto com o Kedira, galera. Jogaram muita bola os dois, pessoal. Jogaram muita bola mesmo. Vamos avançar aqui. Vamos ver quantas coins a gente ficou. Ganhamos 7.200 coins. Essa divisão a gente não jogou muito bem, infelizmente, né, pessoal. Mas vamos ver o que a gente pode fazer com essas 7.200 coins. Eu quero dar uma pesquisada nos preços de uns caras aqui. Lembrando ainda que a gente tem... Tá vendendo alguns jogadores aí, né, galera, caro, como o Oscar, por exemplo, que se vir, vai dar pra contratar um jogador top de linha. O Oscar também é um top de linha, mas não é do entrosamento que a gente quer. Eu quero ver quanto é que custa um Luka Modric, galera. Acho que custa uns... Olha, o Luka Modric custa 30 e poucos mil, galera. 40 e poucos, mas eu vi aqui por 30 e poucos. Então, se eu vender o Oscar, talvez o Luka Modric venha. O Benzema, se eu não me engano, tá 49 mil por aí, né? Acho que é o preço do Benzema. Ó, oh, já caiu também pra 38. Por isso que eu tô falando, galera. Os preços dos jogadores estão caindo muito, muito, muito. Tá um abismo, assim, caindo os preços dos jogadores. Então, quanto mais esperar, melhor fica pra comprar. Tem o Benzema e o outro que eu quero ver é o Sérgio Ramos, pessoal. Esse aqui é um dos meus sonhos de consumo, mas o Sérgio Ramos é muito caro, é. Olha só, tem 90 e poucos mil um Sérgio Ramos, cara. Mas ele, assim, ó, é um zagueiro top de linha, né, pessoal? Um zagueiro top mesmo, esse tal de Sérgio Ramos, pessoal. E vamos que vamos avançar para a próxima partida, já jogando pela nossa nova divisão, né, galera? E eu vou deixar o Lucas de titular, pessoal, porque o Lucas jogou muita bola, pelo amor de Deus. O Lucas tem que ser titular. Estamos com um problema aqui, né, galera, com o Pepe. O Pepe deu uma de Pepe e foi expulso, né, pessoal? Então vamos colocar o Luiz Gustavo pra cá. E tirar o Luiz Gustavo e vamos botar o Davi Luiz. Ou o Davi Luiz eu botei pra vender, né? Puxa vida, cara. Agora então a gente vai ter que ir lá comprar o Mascherano, pessoal. Que era o jogador
que eu tava esperando pra comprar, então eu vou ter que comprar, vou ser forçado a comprar o Mascherano neste momento. Vamos lá no Mascherano, então, ver quanto é que a gente consegue comprar ele. Vou botar aqui Mascherano, já aparece aqui Javier Mascherano, acho que por 1000 coins a gente já compra o Mascherano. Deixa eu ver quanto é que custa o Mascherano aqui, 700 não, 850 não, 1000 coins... É, por 1000 coins é o preço do Mascherano aí. Vamos ver se tem algum, qual o melhor aqui. Tem um com 10 contratos. Tudo básico. Tem que, ah, opa, pera aí que o primeiro lá, aqui, espinha dorsal. Tá aqui, ó, melhora. Tá aí, Mascherano. Já vamos atribuir o nosso clube, ele tá com espinha dorsal, que é uma técnica aí, melhor ainda. Deixa o jogador melhor. Então vamos lá botar o Mascherano aqui no lugar do... Vamos botar no lugar do Pepe mesmo. Enviar ao clube, beleza, mas eu vou ter que trocar lá, fiz cagado, o Pepe, se ele ficar lá no banco, lá no clube, ele não cumpre suspensão, né, galera, então tem que deixar o Pepe pelo menos no banco aqui de reservas. Vamos deixar o Pepe aqui no lugar de um cara que eu não esteja usando. No momento eu não estou usando o Negredo. Vou substituir o jogador aqui, buscar no meu clube e colocar o Pepe pra cá e deixar aqui, beleza, pessoal, vamos que vamos para a próxima. Pera aí, ah tá, pera aí, ah, meu, que burro, cadê o Mascherano? Tá aí, agora sim. Perdeu um pouco de treinamento, só botar pra cá, aí melhora um pouco. Beleza, galera? Vamos que vamos para a próxima partida do vídeo de hoje. Tá aí, pessoal, adversário encontrado, vamos que vamos para a partida. Só esperar ele trocar o uniforme, ele quer jogar com uniforme assim, então vamos lá então, Júlio. Tu não tem outro uniforme, cara? Caramba, vamos que vamos com esse aqui então, então espero que não fique parecido. Vamos dar uma olhada aí no clube dele. 86, caraca, mano, deve ser um time muito forte. Meu Deus do céu, cara. Olha o time do tal do Júlio BR, cara. Di Maria, Neymar, Messi, Bale, Iniesta, Yaya Touré, Alba, Sérgio Ramos, Company. Caraca, mano. Olha o time do cara, galera. É a divisão que a gente chegou agora, né, pessoal? Vamos que vamos ver o que, que vai acontecer. Vamos dar o nosso máximo e lutar pela vitória. Rola a bola valendo o jogo. Do jogo que pode ser um dos mais difíceis que eu já joguei aqui, hein? Pelo fato dele estar numa divisão alta e ter um time gigantesco. E tá aí o Lucas. E aí a marcação já tira a bola e pinta o primeiro escanteio para a nossa equipe, galera. Vamos que vamos com o Daniel Alves, vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Daniel Alves cruzou, bola na área, afasta a zaga, vai Kedira. Mete o pé, Kedira. Mete o pé, Kedira. Mete o pé, Kedira. Courtois. Olha a jogada sendo construída, lá vem Ticharito. Tocou embaixo pro Kedira. Força, Kedira, caiu no chão, se lesionou, mas deu um passe, gol! Kedira, sensacional, Kedira, ele recuperou a bola, deu uma assistência machucado, o que foi isso, senhoras e senhores? Kedira mito, hashtag Kedira mito, olha só, que sensacional, senhoras e senhores. Sensacional num jogo que tem tudo para ser difícil e acontece uma maravilha dessas. 1-0 agora para nossa equipe. Infelizmente o Kedira se lesionou, mas mitou. Se lesionou, mas mitou, moleque. Olha o Isco. Olha o Isco. Soltou a bomba, cortou, faz grande defesa. Voltou pro Lucas, encheu o pé, afasta a zaga de lá. Olha a bola cruzada pro Messi. E termina a primeira etapa de jogo, galera. Por enquanto, 1-0 para nossa equipe. Estamos conseguindo nos segurar, né, galera? Estamos nos segurando. Como é que a gente pode fazer pro segundo tempo? Vamos testar aqui o Hulk aqui na frente. Vamos colocar também... vamos ver, cara. O Bernard no lugar do Benato. E vamos colocar o Gessé Rodrigues aqui no lugar do Isco, pessoal. Vamos que vamos pro segundo tempo. Por enquanto, não sei como é que estou vencendo ainda, né, galera? Porque olha o time do cara. Mas tá 1-0 aí, gol de Chicharito Hernandes. Kedira o lançamento pro Hulk. Lá vem o Hulk, com a bola dominada, Hulk. Cortou pro meio, tirou do marcador, encheu o pé, chutou no meio do gol, Hulk. Chutou no meio do gol, Hulk. No lance, Kedira pro Hulk. Faz agora, Hulk. Faz agora, Hulk! Gol! Hulk! E que gol do Hulk! Soltou o canhão!
eu soltou o foguete. Que canhota que tem esse jogador, hein? Que canhota que tem esse jogador. Meteu três dedos na bola, o goleiro Courtois nem viu a cor dela. Hulk é o nome da fera. 2 para o pior gamer do mundo. 0 para o time resto do mundo, é o nome do time do cara. E aí complicou, ó. Aí é que complica, ó. O cara dribla todo mundo e faz o gol. Gol Neymar, galera. É o que eu falo, galera. Esse é o problema desse FIFA, né? Que o pessoal tá reclamando, mas a gente tem que usar contra e acontece contra, mas também acontece pró. Por exemplo, se eu pegar a bola aqui com o Lucas, eu tenho muita chance de fazer o gol, galera. Olha só. Quer ver, ó? Eu só, ó, viu? Aí, ó. Ó. Aí, ó. Ó. Quase que eu faço o gol. Quase, galera. Mas é que tá muito fácil mesmo essa arrancada aqui do meio do campo. E é uma técnica que todo mundo tá usando e acaba sendo chata às vezes. E lá vem a bola colocada na área. Olha só o lance. Afasta a zaga de lá. E agora pintou o contra-ataque muito perigoso. O time do cara é muito forte. Pra segurar o contra-ataque vai ser difícil. Olha só, o Messi puxou a bola, explodiu na trave. Sensacional. Que foi isso, Mascherano? Mascherano deixou o Messi passar como ele quis. E olha só, lá vem o Neymar Júnior. Mascherano fechou. Olha só, o Messi ficou de cara pro gol. Gol! Lionel Messi empata o jogo. De repente, do nada, sofremos mais um gol. Nosso time rateou ali na saída de bola. E o Messi ficou de cara pro gol. E aí, ele não perdoa, né, pessoal? Gol do Messi. 2-2 agora. Olha só o Sérgio Ramos mateando. O Hulk ficou de cara pro gol. Ele perdeu, senhoras e senhores. Eu não acredito nisso. Olha o Hulk apostando na força. Lá vem o Hulk. Achou o espaço pra soltar a bomba. Feitou! Lá tá Hulk! Lá tá Hulk! Gol, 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 Hulk! Driblou o time de estrelas inteiro da equipe adversária! O time de estrelas inteiro da equipe adversária! Não deu chance pro Courtois! Hulk é o nome da fera! 3 para o pior gamer do mundo, 2 para a equipe adversária! E agora a gente tem que se segurar agora, ó. Não pode deixar ele fazer o gol! Isso! Isso, cara! Perfeito no bote! E aí o Bernat é impedido! Olha o Pedro! Grande lance do Pedro pro Hulk. Olha só o Lucas. Tirou do marcador, soltou a bomba! Gol! Lucas! Aumenta a vantagem! Encheu o pé! Botou no canto do goleiro. Lucas é o nome da fera! Agora sim! 4 para o pior gamer do mundo, 2 para o resto do mundo. Tá aí a festa do goleiro Casillas. E termina o jogo. Vitória da nossa equipe, pessoal. Que delícia de jogo. Caraca, mano. O time do cara era infinitamente melhor que o meu. Tinha Messi, Neymar, Di Maria, Bale, Sérgio Ramos. E o meu time ali com os pobres, grande Lucas, grande Chicharito Hernandes, Pedrinho, não custam nem 1000 coins. Vencemos a partida, tá aí. Hulk tirou nota 9.0. Caramba, o Hulk tem que ser centroavante, hein, pessoal. Tem que comprar aquele negócio pra transformar o Hulk em centroavante. Tá aí 3 pontos na divisão, galera. Estamos muito bem na divisão, já começamos com vitória. Eu nem sei que divisão, acho que é a terceira divisão, né, pessoal. Eu não cheguei a olhar pra que divisão que era, que a gente foi. Exatamente, nós estamos já na terceira divisão, daqui a pouco estamos chegando na primeira, galera. Estamos indo cada vez mais rumo ao topo, pessoal. E é isso aí, galera. Estou vendendo aqui os jogadores ainda. Aqui, ó, estou vendendo um, na verdade. Eu consegui vender aqui o Roberto Firmino, que não jogou porcaria nenhuma na nossa equipe. Ainda bem que ele foi vendido. E o Oscar não foi. Vamos botar o Oscar aqui, o resto de volta para vender. E galera, já peço aquele seu like pra ajudar na divulgação, galera. A única coisa que eu peço em troca aí de ter o trabalho de fazer esse vídeo demorado pra fazer, demorado pra editar, e eu só peço aquele gostei, aquele like, caso você goste aí do nosso canal e do nosso vídeo. Beleza, pessoal? Vamos me despedindo de vocês. Aquele abraço, meus amigos. E falou, fui!